Fala galera, beleza? Passando aqui então para falar sobre o caso clínico que a gente deixou lá na votação, se a galera seria a favor ou não. Artroscopia bilateral da TM, cefaleias, entrada ocular, dor cervical, sistema neuromeníngeo, por quê? Whiplash no meio do caminho e sistema visceral. Vamos juntos nessa? Então vamos lá. A paciente chegou, apresentou-se pós ter feito uma artroscopia bilateral das articulações temporomandibulares, dentro de um contexto amplo ao qual nós sabemos o que teria levado nesse longo prazo essas articulações terem entrado num processo degenerativo tão grande. Fomos investigar, claro, estamos sempre atentos em relação a isso. O paciente apresenta-se num pós-cirúrgico imediato, assim que ele é liberado pelo dentista bucomaxilofacial. Uma coisa que a gente tem que sempre ficar atento é o que levou aquele processo a acontecer no longo prazo, até porque é um processo degenerativo. Dentro de um processo degenerativo, nesse caso, uma disfunção temporomandibular, ao meu ver, artrogênica, claro. E quais teriam sido os fatores que teriam levado aquilo ter cronificado daquela forma? Sabemos que hoje, de forma, pela neurociência da dor, a disfunção temporomandibular, com todas as suas multidimensionalidades associadas e as suas multifatorialidades associadas, é considerada como uma dor nociplástica. A dor nociplástica hoje, pela IASP e pela ICD-11, é considerada como uma dor crônica primária. Sendo assim, o que nós temos que ficar atento sempre sendo uma dor crônica primária, de caráter primário nociplástico, sabemos que a dor nociplástica ela pode ter duas subdivisões, sendo elas verdadeira ou aumentada. E o que seria o aumentado? E agora a gente vai falar justamente sobre o que? A dor nociplástica ela é basicamente um déficit do processamento neuronal central da entrada nociceptiva. Sendo assim, um paciente nociplástico hoje classificado é um paciente, digamos, de síndrome do intestino irritável, síndrome de Crohn, pacientes fibromiálgicos, pacientes de cefaleias trigêmenos autonômicas, pacientes enxaquecosos crônicos e, nesse caso, uma paciente que tinha um componente nociplástico, porém com driver periférico aumentado. O que seria o driver periférico? A própria cirurgia, claro, que foi a indicação padrão ouro para aquele momento, levou a um padrão nociceptivo aumentado. Quando leva-se um padrão nociceptivo aumentado, nós vamos ter sobreposições de mecanismos. Nós temos um déficit primário de captação do estímulo e não modulação eficiente disso, porque a modulação ela é descendente e a nocicepção ela é ascendente, não significa que a nocicepção vai ser dor, nunca será. Porém, a não ser que essa modulação não seja eficiente. Então, nós temos um déficit primário das vias opioides endógenas descendentes em relação ao estímulo nociceptivo. Ponto. A partir daí, vamos investigar o que levou a isso. Paciente de padrão Dolly cefálico, classe 2, clássico, e quando sabemos que temos um classe 2, a tendência dos côndilos é adaptar-se em posterossuperioridade. O que isso significa? Que a distância entre a fossa temporal da mandíbula e o côndilo ou a cabeça mandibular, elas estão diminuídas. Muitas vezes nesses padrões o que nós temos já é um aumento da hipertonia dos músculos temporal, anterior, médio e posterior, e do masseter, que são os principais músculos da oclusão, do fechamento, de forma bilateral. Precisávamos investigar e tratar a articulação temporomandibular? Não, precisávamos investigar e tratar todo o componente crânio, cérvico, mandibular, todo o sistema estomatognático associado a isso, entender por que no longo prazo essas questões foram se cronificando, por que a entrada nociceptiva no longo prazo não foi sendo bem modulada e se virou um padrão nociplástico, todos os componentes que poderiam estar envolvidos em relação a isso. Então, a paciente que chega com pós-cirúrgico de uma artroscopia bilateral da articulação temporomandibular, a primeira coisa que me vem à cabeça é, primeiro, o padrão morfológico é esse. Segundo, existem atividades parafuncionais relacionadas a tudo isso? E sim, a paciente é uma portadora nata.
A paciente, além de fazer um aperto, ela ainda tinha um quadro associado de bruxismo. Isso não é disfunção temporomandibular. Na verdade, isso são atividades parafuncionais. E quando falamos de atividades parafuncionais, nós estamos falando de multifatorialidade. Vamos buscar um pouco fora disso que teria acontecido. Primeiro, componente traumático. O que nós poderíamos ter tido de trauma, ao qual nos levasse a pensar na perpetualização do caso ou na perpetualização, digamos, da facilitação do sistema nervoso central e das disfunções às quais eu encontrei e vou falando para vocês aqui. Qual o histórico de traumas que nós tínhamos? Queda sentado seria um trauma que para o sistema neuromeningeo e para o sistema nervoso, tanto autonômico, simpático ou parasimpático, é sempre muito relevante. Não. Temos algum trauma, tipo um chicote cervical ou um whiplash. Para quem não sabe o que é whiplash. Whiplash é o famoso acidente de carro, ao qual, né, a gente tem um encastramento de algumas estruturas que são extremamente importantes para o funcionamento do organismo como um todo. Basicamente, sacro, charneira tóraco-lombar, torácica média e alta e principalmente base do crânio e sincondrose esfenobasilar. Nada mais do que, a partir do momento em que um trauma desse acontece, o seu corpo pode começar a funcionar de uma forma diferente ao qual você não percebe, porém isso é autonômico, e dentro dessa autonomia que o corpo tem, ele acaba muitas vezes entrando numa desautonomia. Sendo assim, se é um paciente de disfunção temporomandibular, com quadro cirúrgico pós-artroscópico bilateral e com atividades parafuncionais, existia uma desautonomia clara em relação a isso. Não me cabe só tratar o pós-cirúrgico, me cabe tratar o pós-cirúrgico e entender todo o contexto associado ao que poderia estar perpetuando aquilo ali. Visceral, uma paciente que cursa com gastrite, que já teve esofagite, que tem um refluxo, a meu ver, a princípio funcional pelas minhas avaliações sem ter hérnia de hiato. Sabemos que com isso temos uma entrada diafragmática pressórica importante em relação às vísceras subdiafragmáticas e às vísceras da pelve menor. Temos uma relação, claro, que nós tivemos um encastramento do sacro em relação ao ilíaco, do sacro com a coluna lombar, da coluna lombar com a coluna torácica. No meio da coluna torácica temos um estreitamento anatômico entre T8 e T9, que tem uma saída importante em relação ao sistema nervoso autonômico simpático, em relação ao gânglio celíaco, que vai levar essa informação autonômica simpática em relação a algumas vísceras daquela região subdiafragmática. Temos uma relação importante, principalmente em relação à base do crânio, tanto de forma estrutural, quanto de forma membranosa, e quanto a relação da sincondrose esfenobasilar. Por quê? Porque além de ser o motorzinho do crânio, a sincondrose esfenobasilar, aqui dentro está alojado na célula túrcica do osso esfenoide, coberto, claro, por membranas, nada mais, nada menos do que a hipófise e o eixo hipotálamo hipofisário. Dentro disso, precisávamos entender também os outros contextos associados. Então, nós temos uma disfunção temporomandibular de base, que é considerado um padrão nociplástico. Nós temos uma cirurgia, que é uma entrada nociceptiva para se corrigir naquele momento, para se tentar dar um alívio sintomático. A causa não foi essa. E, claro, eles fizeram muito bem feito. É o famoso toalete que se faz da articulação. Uma limpeza, né, que se faz da articulação, para se tentar chegar ao alívio. Temos cefaleia associada, uma paciente que primariamente tem um quadro de cefaleia tensional e que era agravado, com certeza, claro, pelas atividades parafuncionais. Dentro das atividades parafuncionais, nós sabemos que com isso levaremos a um maior ainda recrutamento dos músculos do fechamento. A cefaleia tensional não é uma tensão muscular, na verdade ela é uma doença, ela é considerada uma cefaleia primária, ao qual existe um déficit ou uma alteração da questão do sistema nervoso central, principalmente no quesito neurovascular. Chegamos a isso, entendemos todos os contextos, o que nós temos que fazer? Primeira coisa, darmos condições desse corpo se modular de uma forma melhor. Temos uma via top-down, uma via down-top, ao qual nós podemos intervir de forma eficiente no caso. Claro, vamos ter que restabelecer a biomecânica, sim. E se eu te falar que quando você vai avaliar a biomecânica estrutural,
nada estava muito alterado. Uma abertura muito boa, uma abertura excelente de boca com 45 milímetros para um paciente apertador, tá excelente. Sem padrões de disfunção lingual, tá excelente. Sistema estomatognático, nada que nos chamasse atenção. Morfologia do crânio. E aí uma coisa que a gente tem que sempre ficar atento, porque a estrutura governa a função. E muitas vezes uma estrutura que já teve lá as suas adaptações ao longo da vida, muitas vezes levam a função a estar alterada. E aí você vai me falar, mas o que isso tem a ver no contexto de um paciente que faz uma artroscopia de articulação temporomandibular de forma bilateral, por uma disfunção bilateral, claro, e o princípio básico não se passa pela mudança oclusal, não. Mas o que não passa pela mudança oclusal é atividades parafuncionais não tem correlação direta com oclusão. Atividades parafuncionais têm muitas correlações com a multifatorialidade. O paciente lá atrás sofreu um whiplash ao qual essas estruturas não foram vistas antes. Então a primeira atitude é, vamos ver em todo esse trajeto do sacro, do pé, até a sincondrose esfenobasilar e as adaptações orbitárias, por quê? A paciente cursava com uma hipoconvergência bilateral. Hipoconvergência bilateral geralmente, não é regra, tá? Isso eu estou falando de forma clínica, por favor. Geralmente ela se dá por traumas. E aí o que acontece? O problema refratário está corrigido, a paciente tinha uma miopia, mas tudo bem, óculos muito bem indicado, muito bem corrigido, está tudo certo. E as vias aferentes e eferentes em relação a isso? Então, primariamente, na órbita nós temos 3 nervos cranianos que fazem a inervação dos músculos extrínsecos. Em se tendo um padrão de alteração da oculomotricidade naturalmente pela via cefalo-oculogírea, nós já falamos muito dela, nós vamos ter uma adaptação compensatória em relação à coluna cervical alta, média, talvez baixa e que pode ser de forma descendente. Sabemos que a coluna cervical alta tem uma correlação muito grande com a captação e com a resposta, quer dizer, que é a eferência em relação a que tudo isso vai entrar. Dentro de um complexo crânio-cérvico-mandibular, sistema estomatognático, sabemos que o núcleo trigeminal espinal vai também poder estar facilitado por disfunções que tenham vindo pós-whiplash ascendentes, que podem ter levado a um aumento da atividade parafuncional. O aumento da atividade parafuncional também é uma resposta em relação ao que aconteceu e que também facilita ainda muito mais essa região, que é uma região nobre, quando nós falamos de 4 nervos cranianos que são mistos, eles recebem e entregam informações. Dentro disso, o raciocínio clínico é, pós uma cirurgia artroscópica, onde você consegue discernir em qual mecanismo primário ao qual aquele paciente se apresenta, porque é difícil você ter uma degeneração bilateral. Ela tinha um padrão de dedução um pouco mais de um lado que do outro, mas não era nada demais. Então a mecânica não era o problema, a mecânica estava boa. O estrutural não estava ruim. Na verdade, o estrutural ficou degenerado no longo prazo por alterações aos quais o corpo dela e o organismo foi se adaptando. E a atividade parafuncional aumentou e causou mais o desgaste. A morfologia do crânio foi, nesse caso para mim, muito importante. Por quê? Porque já sugestionava uma posterioridade e uma superioridade desse côndilo dentro do temporal, o que já nos arremetia ao quê? É um paciente que, além de ter uma morfologia que tende a ter uma compressão articular, capsular, ligamentar maior, por espasmo que seria adaptativo naquele crânio, cursou com todas as outras coisas que vieram juntos no meio do caminho. Então, nesse caso dessa semana, fica um pouco mais de um raciocínio em relação a como a gente deve ter um olhar sobre a globalidade total. É um caso clássico de uma alteração, digamos, mecânica, mas a alteração mecânica foi causada por todo um outro contexto que nós tivemos ao redor. E se nós não tivermos atentos em relação a isso, o próprio visceral muitas vezes foi estar prejudicado. A cronificação do sistema nociceptivo, e na verdade ela tinha 2 mecanismos sobrepostos. O mecanismo nociplástico, que já era o de base,
por toda a avaliação e por tudo que ela passava, ainda tinha um driver periférico que foi pós-cirúrgico. Então, na verdade, é um paciente que chega com uma escala visual analógica de dor, né? Com uma dor de grau para ela 7, 7,5, quer dizer, uma dor intensa, com crises naquele momento recorrentes, por isso ela foi à cirurgia. Não se é muito comum se ter uma artroscopia nesse quesito. Até hoje, eu que atendo um pouco desses pacientes aí há alguns anos, peguei poucas, mas fica muito interessante a questão da visão da globalidade em relação ao ser humano. Como um trauma de 30, 40 anos atrás, que encastra o sistema neuromeníngeo, que mexe com o sistema nervoso autônomo, que mexe com o estrutural, vem valer de tudo aquilo que a gente vem falando aqui há algum tempo, tá bom? Então, dessa forma, espero que tenha sido válido para você, de forma estrutural, de forma membranosa, de forma proprioceptiva, de forma aferente. Seguimos fortes e seguimos juntos, valeu? Espero que tenha sido válido para você. Um forte abraço e até breve.